Amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Paula Martins e se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se gosta desse tipo de conteúdo, aproveita e já se inscreve aqui. Ativa o primeiro sininho que vai aparecer para você ficar por dentro de todo o conteúdo novo que eu trouxer. Deixa seu like, que isso me ajuda bastante na divulgação do canal e eu também vou entender que você está gostando desse tipo de vídeo e vou trazer cada vez mais aqui. Me segue no Instagram, eu vou deixar o link aqui no box de informações e também vou deixar aqui na tela. E o vídeo de hoje é de abertura de caixa da Avon. Aqui veio o folheto, vai ter o encontro digital. Aqui nesse folheto mostra que eu não atingi o meu objetivo de vendas, porque realmente nessa época do Covid tá muito difícil alcançar. E aumentar o meu objetivo, o que torna mais inviável ainda de conseguir, mas seguimos em frente, né? Aqui tem a conferência deles, aqui o boleto, tudo certinho, eu já conferi aqui na notinha, e na nota tá dizendo que veio tudo aqui bem certinho. Agora eu deixei a caixa já aberta, mas eu não vi o que tem dentro, eu deixei para abrir com vocês, tá? E agora vamos ver o que veio. Veio esse Ondute, eu acho que é assim que se fala. É um desodorante em spray masculino. Esse aqui é pedido de cliente. Veio dois. Aqui, pedido de cliente, esses dois. Também de pedido de cliente. Veio esse aqui da Avon Care. Esse aqui é o SOS clareador. Ele é igual aquele de potinho que ele clareia a pele. Porém, esse aqui é o corporal. Ele vem em 750 ml. Tava com preço muito bom. Se ele for bom, eu quero comprar também para mim. Porque o creme de passar no rosto é maravilhoso. Eu gosto bastante. Também de pedido de cliente veio esse aqui da linha Cristal. Esse é o Sweet Honest. Eu mostrei o meu para ela e ela ficou encantada. Essa fragrância realmente é maravilhosa. Eu pedi para mim esse Petite Attitude Friends, que dizem que ele tem cheirinho de maçã verde. Eu não conheço ainda. Ele tinha saído de linha e ele voltou, então eu resolvi comprar. Ele tava na promoção também. Eu gosto muito dos perfumes dessa linha Petit. Eu comprei para mim o Surreal Ocean. Ele tinha saído de linha e eu tinha muita curiosidade para saber como é essa fragrância. E eu resolvi pegar nessa campanha agora. Aproveitei que ele veio com preço bem bacana. Eu quero experimentar. Sempre vejo resenhas no YouTube falando super bem dele. Então eu era bem curiosa nele. Eu comprei para mim o Pur Blanca Energia. Eu era bem curiosa nessa fragrância e eu tenho o Pur Blanca Noite, eu sou apaixonada por ele. Também tem bastante resenhas positivas do Pur Blanca Energia e eu resolvi experimentar. Eu também comprei para mim esse batom aqui, ele é o batom ultra cremoso. Esse aqui é na cor Malva Oriente. Eu vou abrir aqui para vocês verem. Ele é essa cor aqui. Uma cor muito linda. Nossa, eu tô encantada com essa cor. Muito bonita mesmo, eu adorei. E tava numa promoção maravilhosa, então resolvi aproveitar também. Eu peguei também esse gel delineador de sobrancelhas. Eu também estava muito curiosa para saber como ele é. Eu peguei na cor castanho claro. Eu vou abrir aqui para vocês verem. Ele é uma pastinha. Acho que vai ficar bem bacana no tom da minha sobrancelha. Ele também estava na promoção. E por último, eu peguei esse aqui. Da Ultra Color Rich, essa linha. Eu também vou abrir aqui para vocês verem. Esse aqui é o vermelho real. E ele é dessa cor aqui. É um vermelho muito bonito.
Aqui no vídeo ele tá um pouquinho mais claro, mas assim, pessoalmente ele é bem mais vermelho. Depois eu vou postar foto usando ele lá no Instagram. E aqui vieram os catálogos. Esse aqui é o de cosméticos, esse é o da campanha 13. Ele veio mostrando esse novo batom mate real e a base também. Ah, gente, eu esqueci. Tinha um lápis nude também que eu tinha pedido. É um lápis para passar nos olhos. Eu queria um lápis nude, eu vou experimentar esse aqui para ver se ele é bom. E aqui é o catálogo Moda e Casa da campanha 13. E o guia de negócios. Então é isso, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo, fiquem com Deus e tchau, tchau!